Este é o canal Meus Bichos da Fazenda. Você já observou os animais em dias de chuva? Veja só esse touro desse tamanho se escondendo da chuva. Depois de um longo período de chuva, os animais ficam paradinhos, aproveitando o sol para se secarem. Observe. Bezerra Santarice. Você sabia que os animais têm o hábito de se deitar para se coçar? A exemplo deste cavalo que está deitado para coçar suas costas. E você já viu a velocidade em que eles se levantam?